Fará uso da palavra o embaixador Antônio de Aguiar, patriota, ministro de Estado das Relações Exteriores. Excelentíssima senhora presidenta da República Dilma Rousseff, excelentíssimo senhor embaixador Celso Amorim, ministro da Defesa, paraninfo da turma Oscar Niemeyer, embaixatriz Ana Maria Morim, secretário-geral Eduardo Santos, ex-secretário-geral Paulo Tarso Flecha de Lima, diretor do Instituto Rio Branco Jorge Lamazière, ex-diretor embaixador Fernando Reis, queridos colegas, subsecretários, representantes do Corpo Diplomático em Brasília, professores do Instituto Rio Branco, formandos, senhoras e senhores, prezados colegas. É uma honra novamente contar com a presidenta Dilma Rousseff na celebração do Dia do Diplomata. Formalizamos hoje a incorporação ao Serviço Exterior Brasileiro mais uma turma egressa do Instituto Rio Branco, a turma Oscar Niemeyer. Aos que se associam formalmente ao Itamaraty, minhas mais calorosas boas-vindas. Parabéns pela trajetória para chegar até aqui. Parabéns às famílias que prestigiam esta cerimônia e que têm justificadas razões para compartilhar a alegria deste momento. Estimados formandos, no trabalho que realizarão, na verdade já realizam, como diplomatas, vocês terão a responsabilidade e o privilégio de representar um país que, neste início de século, se afirma como uma democracia voltada para o desenvolvimento sustentável, com crescimento econômico, redução das desigualdades e consciência ambiental, como um ator que vive a paz e privilegia o diálogo, como uma sociedade multicultural crescentemente engajada com o mundo. Um país cujo governo conquista resultados tangíveis no caminho da erradicação da pobreza e contempla novos horizontes em termos de bem-estar social, de padrões educacionais sempre mais elevados, de avanços científicos e tecnológicos, de respeito inegociável aos direitos humanos e que tem na construção da plena cidadania seu objetivo maior. Vocês servirão a um país que reflete em sua política externa os mesmos valores e as mesmas prioridades que o mobilizam no plano doméstico. Um país que, sob a condução de Vossa Excelência, senhora presidenta, se projeta no mundo de forma aberta e plural, como plural e aberta é a sociedade brasileira. Senhora presidenta, em 2011 celebramos o centenário de nascimento de Santiago Dantas, no ano passado recordamos o centenário de morte do Barão do Rio Branco. Este ano, quero lembrar que há 5 décadas, outro ilustre chanceler do Brasil, João Augusto de Araújo Castro, pronunciava perante a Assembleia Geral da ONU um discurso memorável. Araújo Castro, um dos artífices da política externa independente, apontava um caminho novo que deveria ir além das polarizações ideológicas da Guerra Fria. Um caminho que se construiria com uma agenda formada por 3 Ds que se tornariam famosos: o desenvolvimento, o desarmamento e a descolonização. Passadas 3 décadas, em 1993, outro chanceler brasileiro, dotado de sensibilidade não menos aguçada para a dinâmica dos tempos de mudança, propôs-se uma reinterpretação da agenda dos 3Ds. Também, perante a Assembleia Geral da ONU, o embaixador Celso Amorim, que atua Oscar Niemeyer, teve a sabedoria de escolher como paraninfo, revisitou o mote de Araújo Castro, recordando que a luta pela descolonização, que mantém sua relevância, se traduz de forma mais completa em nossos dias na valorização da democracia. Celso Amorim atualizou, então, os 3Ds, e passamos a falar com ele em desenvolvimento, desarmamento, ou quem sabe promoção da paz, e democracia. E ao fazer essa digressão, recordo, sempre em perspectiva histórica, que há 10 anos estabelecíamos, sob a liderança do ex-presidente Lula e do então ministro Amorim, já em sua segunda gestão à frente do Itamaraty, um conjunto de objetivos e iniciativas que ainda hoje ajudam a estruturar nosso trabalho como diplomatas. Trata-se de uma plataforma que inclui o aprofundamento de nosso compromisso com a integração regional, a partir de uma atenção diferenciada para com cada um de nossos vizinhos, em especial no âmbito do Mercosul, da Unasul e, mais recentemente, também da CELAC, o olhar atento para as alterações aceleradas em escala mundial na distribuição do poder econômico e geopolítico, alterações que nos aproximam dos demais integrantes de fóruns como o IBAS e BRICS, criados há 10 anos atrás, um pouco menos, no caso o BRICS, a projeção universal de nossa diplomacia, com ênfase em novas e efetivas parcerias com o mundo em desenvolvimento, particularmente na América Latina, no Caribe e na África, e também no Oriente Médio, na Ásia e no Pacífico, a modernização de uma agenda de diálogo e de cooperação com os polos estabelecidos da economia global, como são os Estados Unidos, a Europa, o Japão, o Canadá e a Oceania, e o engajamento com o multilateralismo em suas múltiplas vertentes, a comercial, a financeira, a ambiental, a social, a da paz e segurança. Essa plataforma
se consolida e se atualiza sobre a orientação da presidenta Dilma Rousseff, na ocupação crescente de espaços na cena internacional, na contribuição continuada aos grandes debates políticos e conceituais da atualidade, na defesa de interesses específicos por intermédio da dinamização de relações com um número cada vez maior de parceiros em matéria de comércio, de investimentos, de inovação, no aprofundamento da integração regional. Uma das manifestações concretas da ocupação de espaços a que me refiro se traduz na eleição ou indicação para importantes cargos internacionais de personalidades brasileiras que demonstram ter o país liderança a desempenhar em uma ampla gama de temas. Sem ser exaustivo, não quero deixar de mencionar a escolha de José Graziano para a direção da FAO, de Braulio de Souza Dias para a Secretaria Executiva da Convenção sobre Diversidade Biológica, de Roberto Caldas e Paulo Vanucchi para a Corte e Comissão Interamericana de Direitos Humanos, e de forma especialmente paradigmática, de Roberto Azevedo para a Organização Mundial do Comércio. São conquistas que revelam uma capacidade propositiva em campos tão diversos quanto a segurança alimentar, os direitos humanos, a cooperação econômica e comercial. É possível afirmar que já não existe debate internacional de sentido estratégico em que as impressões digitais da política externa brasileira não estejam presentes, da democratização das estruturas da governança global e da consolidação do conceito de desenvolvimento sustentável na Rio+20, ao impacto de oscilações cambiais sobre o comércio e às questões políticas e morais relacionadas com a proteção de civis em situações de conflito, para mencionar apenas alguns exemplos. Ao mesmo tempo, são nítidos os dividendos obtidos em decorrência do aumento do número de embaixadas no estabelecimento de relações intergovernamentais com todos os membros das Nações Unidas. Dividendos que vão além da dimensão estritamente política, já em si de relevância intrínseca, e a ampliação do alcance da ação diplomática representa. Também, maior capacidade de apoio ao setor privado, a outros atores da sociedade brasileira com interesses que ultrapassam nossas fronteiras. Condições aprimoradas de identificação de oportunidades de comércio e de investimentos, maior e melhor intercâmbio de conhecimento, inclusive ao abrigo do programa Ciências Sem Fronteiras, lançado por Vossa Excelência, Presidenta. No plano regional, prioridade por definição, continuamos a sedimentar o espaço sul-americano como uma zona de paz e de cooperação que tem na democracia um compromisso político irrenunciável, um requisito essencial dos processos de integração em curso. Continuamos também a promover em nosso entorno imediato uma zona de crescimento econômico com justiça social, em que as relações econômicas estão a serviço do desenvolvimento inclusivo, que é nosso propósito comum. Nessa matéria, o Mercosul já representa um patrimônio de realizações de grande significado prático. O bloco ampliou-se e fortaleceu-se com o ingresso da Venezuela como membro pleno, a Bolívia assinou o protocolo de adesão para também tornar-se membro pleno, o presidente do Equador oficializou publicamente, há poucos dias, a intenção de trilhar o mesmo caminho, e a Guiana e o Suriname se estão tornando Estados associados. Ao valorizarmos o acervo do Mercosul, que traz ganhos decisivos para a nossa indústria, que gera empregos de qualidade, trabalhamos olhando para frente, trabalhamos para fazer mais e melhor. E para além do Mercosul, mas sempre a partir dele, levamos adiante, desde há muito tempo, esforços de integração econômico-comercial com toda a nossa região, e destino, não é demais lembrar, da maior parcela de nossas exportações de produtos manufaturados. Sob a égide da ALAD, negociamos uma rede de acordos que cobre ou cobrirá no futuro próximo a quase totalidade das trocas em nossa parte do mundo. Essa já é uma realidade que temos que administrar e sobre a qual seguiremos construindo. As novas frentes abertas em nossa política externa na região e no mundo adquirem especial ressonância nos contatos que mantemos com o conjunto da sociedade brasileira, com o Congresso, com o Judiciário e com os mais diversos segmentos sociais que, no país, buscam crescente participação nas dinâmicas de alcance internacional. Especificamente, quanto aos contatos com a sociedade civil, que já são frequentes, estamos agora trabalhando para institucionalizá-lo. A abertura ao diálogo, o saber ouvir, o fazer-se entender, são parte integral do governo democrático liderado pela senhora Presidenta da República. A experiência da Comissão Nacional Preparatória para Rio+20, valiosa e efetivamente valorizada por todos que dela participaram, nos anima a persistir nessa direção, e essa experiência nos encoraja a atrair a sociedade civil em suas múltiplas dimensões, e eu diria a juventude em particular, para os grandes debates relativos à política externa brasileira.
Antes do fim do ano, senhora presidenta, proporei a Vossa Excelência projeto já em gestação para que se crie um fórum permanente de diálogo com a sociedade civil sobre política externa. Está claro que a extensão de nossa presença no mundo nos traz ao Itamaraty responsabilidades acrescidas e faço questão de ressaltar nosso dever de assistência a brasileiros no exterior. A intensificação das relações do Brasil com outros países acentua a importância da atividade consular. É com satisfação que presto aqui uma homenagem de reconhecimento ao trabalho, tantas vezes difícil e tantas vezes silencioso, dos funcionários que se desdobram para garantir a nossos concidadãos que se encontram distantes do país, sempre que necessário, o melhor apoio possível e a adequada observância de seus direitos. Senhora Presidenta, colegas de todas as gerações, senhoras e senhores, algumas breves palavras sobre a escolha pela turma que se forma de Oscar Niemeyer como seu patrono e de Celso Amorim como seu paraninfo. É fácil, neste palácio, fazer o elogio do grande arquiteto. Com o passar dos anos e o crescente reconhecimento de seu talento, Niemeyer tornou-se parte indissociável da imagem do Brasil no exterior, onde teve atuação profissional e presença destacada. Entre tantas outras realizações, integrou o seleto comitê dos 11 arquitetos que elaboraram o projeto de edifício-sede das Nações Unidas, um dos marcos da paisagem urbana de Nova York. Fica assim de Niemeyer não somente o que ajudou a construir aqui no Brasil, fica também a imagem brasileira que ele ajudou a projetar no exterior, a imagem verdadeira de um país que encarou de frente a modernidade, que teve a ousadia de sonhar novas formas de convivência. Celso, colega e amigo de tantos anos, como chanceler, você deixou um exemplo que perdurará como referência incontornável para todos nós. Seu conhecimento aprofundado dos temas, sua experiência, sua visão de grandeza do Brasil e do lugar que lhe cabe no mundo, todas essas são marcas indeléveis de seu legado como ministro das Relações Exteriores. Vocês não poderiam ter escolhido melhor paraninfo. Caros formandos, não faltam desafios, obstáculos, situações de tensão a exigir de cada um discernimento, preparo, tenacidade, imaginação e sangue frio. Em conversa recente com um grupo de alunos do Instituto Rio Branco, eu observava que a diplomacia é uma carreira que envolve o conjunto da personalidade, a capacidade de iniciativa, de relacionamento humano, de lidar com imprevistos e com adversidades. A formação intelectual, o rigor nas análises e nos pronunciamentos, esses são, sem dúvida, traços que permanecem essenciais para o bom desempenho das variadas funções que lhes serão atribuídas. Mas a disposição de enfrentar desafios, a coragem e a persistência na promoção dos valores e dos interesses do Brasil também o são. E concluo com uma citação do escritor moçambicano Mia Couto, que há poucos dias em Lisboa recebeu das mãos da presidenta Dilma Rousseff e do presidente Cavaco Silva o Prêmio Camões de 2013. Em conferência dirigida aos professores e alunos de uma instituição de ensino em seu país natal, afirmou esse expoente da literatura lusófona, e eu cito: "Vocês são jovens. Ser jovens é uma condição inerente que se exerce sem esforço. Mais do que jovens, sejam diferentes. Tragam para nosso tempo o inesperado, o que é novo, o que é historicamente produtivo. Não sejam jovens de alma envelhecida. O nosso futuro como nação não se constrói senão com ousadia, com vitalidade e um infinito respeito pelos outros." Fim de citação. Muito obrigado.